Então, eu queria a vocês. Namorada dele. Ah, é namorada dele. E essas duas pequenas ainda estão são de cunhas, não estão namoradas. Mas já estão encomendadas. Já estão encomendadas? Oh, pai. Olha que beleza. Olha que família. A família tem que ser grande. Família feliz vai aqui. Não é só família feliz, tem que ser grande. Tem que ter gente para trabalhar. E nesta família, nem falta o porco, não é? Não falta... Não. É dois porcos. Ah, são dois porcos. O outro ainda está em corrola. Ainda pode ser tudo novo. Ah, é uma casa abundante. É verdade. Não falta nada durante o ano. Não falta nada. Tem sempre com certeza a carne na salgadeira, não é? Não falta nada. Ai, a gente tem que ser salgadinho, salgada com o melhor. É verdade. Ora, como se utilizava nas nossas matanças, aqui está o fixo passado, não é? Quais? Eu ainda não vi feito por trás, não sei se ele tem uma boa costura, estou sim. Tem 4 dedos. Tem 4 dedos, é. Olha a Chico! Ele é muito pesado, não se pode mexer muito, porque de repente pode arrebentar a corda. O chambarilho está muito cheio de carumbos, gestos. Isto é para a gente jogar bisavô. O chambarilho é do meu bisavô. Isso era as crianças é que jogavam com essas filhas, não é? Mas este nunca aprendeu a ser discreto, isso é para um criança. Ah, ele não é discreto, isso é que joga. Vai para a volta a sentir. Um foi a café à retreta. Andas, querendo.
muito bom. Mas pena não para é homem para trabalhar como é para isto. Para aqui chamarem-lhe tão lindo. É, né? Só não faça pouco de meu filho, faz favor. Está bem, pronto, não disse nada, me enganei. Não disse nada. Sentido. Mas a gente pô-lhe na rua, então não os vê. Falar mal da minha família, isso é não as muito. Tens teus fraquinhos, mas não é tudo. Não ah, eu, mas só tens fraco, não? É de intermeio, não é? É de intermeio. Mas para trabalhar como ele não há um outro. Ah, pois, acredito. Sou principal numa família. É verdade. Mas que se não é que conta tudo. Ah, não, pois agora cá. E se conheces quanto mais discreção, mais ladrão. É verdade. Tem razão. Ah, mas as pessoas. Gracias.